vamos tentar fazer uma slime com amaciante, gente. Sim, a gente vai tentar ativar uma slime com cola e amaciante. Será que isso vai dar certo? Gente, ela já me faz comprar 500 quilos de cola. Todo dia é 3, 4 quilos de cola que a gente compra. E ela foi pegar meu amaciante de roupa. Olha azul, olha que cheiroso. Pelo menos a minha slime vai ficar cheirosa. Pelo amor de Deus, e Maria a gente vai passar no Eduarda. chão, porque a gente já... Caraca, já começou, ela não espera não. Ela vai soltando a bomba. Ó, vou botar assim de cola, não vou botar muito. É, porque ela não sabe se vai dar certo. Não sei se vai dar certo, gente. E agora, eu não sei quanto de amaciante que tem que colocar. Mas eu vou colocar um pouco. Assim, será? Será que tá bom? Assim será e tchá. Gente, será que vai Será dar que certo? vai ativar?